E aí, galerinha, tudo bom com vocês? Aqui quem fala o Hidokuto e bora mais um vídeo de Final Fantasy XIII, parte 2. E galera, bom, eu disse no último vídeo que talvez a gente fizesse, a gente fosse direto pra ter Child Step pra gente pegar os negócios e liberar o Flan lá pra gente poder matar. Liberar o Flan não, na verdade, liberar o Paradox pra poder matar o Flan. Mas, vamos fazer um negocinho que eu tinha comentado no último vídeo antes, que é pegar os fragmentos que faltam. Se eu não me engano, eu sei onde tá todos os fragmentos que faltam aqui nesse... aqui na primeira ilha que a gente veio, né? O que será que vai acontecer quando a gente voltar pra cá? Porque a gente vai ter várias informações que a gente não tinha da primeira vez que a gente saiu daqui, né? Acho que não vai mudar nada, na real. Não mudou quando a gente foi conversar com o Hope lá, né? Sendo que a gente já tinha conversado com o Hope do futuro. Na verdade, o Hope de outro futuro, né? E não mudou o diálogo com o Hope daquele futuro do Eclipse, né? Então, acho que não vai mudar nada. Posso até tentar falar com alguém, mas eu acho que não vai mudar nada, não. Tem um Chocobits aqui... mas eu quero conversar com a galera. Deixa eu conversar com o Gadot. Acho que nem dá pra conversar com ele. Hey guys, you're back. Not that you've been away that long. A few hours ago, right? That's when we saw you off, but look at you now. You've changed somehow. Like you've gone through a lot in a short time. So Noel was telling the truth about time travel and all that jazz. Don't tell the townsfolk about it though. Who knows how they'll react. You gotta be tired. Go home, get some rest. Ok. Um diálogo interessante, ele explicando que a gente saiu faz pouco tempo, né? Mas na real não faz pouco tempo não. E agora, como é que volta? Ah, por aqui. Eu sei onde tá o... eu sei onde tá, né? Um dos fragmentos eu sei onde tá, o outro eu não tenho nem ideia. A gente não tinha habilidade do Mogul ainda de revelar as coisas da primeira vez que a gente veio aqui. Será que tá aqui? Não. Acho que seria bom ir com o Chocobo, né, velho? Eita, esse bicho é diferente. A gente não tinha enfrentado ele ainda. Que bicho é esse? Tem bichos diferentes agora aqui nos lugares. Nossa, 130 de vida. Tabasco Toad. Domável e é um Ravager. Sorry. Que? Nossa, ela deu um Tundaga, matou os dois, velho. Tá certo que o bicho tinha 130 de vida só, né? Mas, caraca, foi da hora. Eu sei que um tá aqui, ó. Como é que desce ali? Por aqui. Vai, mano! Que porra é essa? Ah, é por aqui. Tá bem aqui, ó. Eu lembro que no primeiro episódio que eu fiz da série, eu comentei sobre ter um negócio invisível aqui. Eu até falei, será que é um bug? Mas não é, não. Vamos pegar essa porra. Pega, mano! Oxi! Olha o Mogul bugado. Graviton Core Alpha. Vamos ler o que é isso aí. Fragmentos, categoria Graviton Core. Graviton Alpha. Ah, é o caminho do herói. Bem, é isso. Não vou mais procurar Lightning. Ela não vai me procurar lá? Sarah diz que sua irmã está viva. E se eu não acreditar nela, quem irá? Ué, mas ele falou que não vai procurar mais? E isso não é apenas sobre Lightning, Fang e Vanilla. Peraí, isso não é apenas sobre Lightning. Fang e Vanilla estão esperando que eu encontre uma maneira de ajudá-las a sair daquele pilar também. Como assim? Será que elas falaram com ele em sonhos? Vou deixar meu pingente de compromisso com Sarah. Não é a hora certa para eu me casar, enquanto não soubermos a verdade. Além disso, ainda preciso obter a bênção de Lightning. Ah, por isso que ele não quer casar com ela. Por isso que ele falou daquele jeito com ela. Porque ele não teve a bênção da Lightning ainda. Então não tá na hora de casar. Enquanto ele não tiver a bênção da Lightning, né? Ah, é bonitinho, bonitinho. Pelo menos explicaram, né? Ele não foi um escroto completo. Eu já tinha entendido que ele não tinha sido um escroto, né? Naquele primeiro momento mesmo. Só que agora eu entendi melhor ainda, né? Agora fez ainda mais sentido. Vamos dar uma procurada aqui. Não, a gente não vai perder tanto tempo. Esse local não é tão grande. Ah, relaxa aí, mano. Esses monstros aqui são bem de boinhas de matar. Tentando... nossa, na real dá pra fugir de todos os monstros aqui, né? Sem o Chocobo. Tô tentando passar em todos os cantinhos, galera, porque tem chance de eu achar o negócio invisível, né? Eu imagino que seja um negócio invisível que a gente vai ter que achar. Mas eu posso estar enganado, né? Que isso? Não, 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 não! Quase. Não!
Não, Sarah, filha da mãe, eu nem fui pra frente do negócio. Ai, velho, que troll, mano. Eu não apertei nada, eu nem encostei naquele botão ali, que não era um botão, na real. Mas você entendeu, aquela bolinha no chão. Eu nem encostei na bolinha, vocês viram a distância que eu tava e ela de repente desceu do negócio? Trollou demais, Sarah, porra. Trollou muito, trollou feio, trollou rude. Minha vontade é pegar o Chocobo e sair correndo, mas o problema de eu estar no Chocobo é que eu não consigo ver direito os bagulho no chão. Ok, aqui foi onde eu farmei muito. Ok. Oh, que caminho é esse? Não me lembro desse caminho. Ah, meu Deus. Meio diferente. Olha um item ali. Será que aqui tá um negócio? Eu acho que não. Tem um medical kit. Ah, o kit médico da menininha pra gente completar. Será que é ela que vai dar pra gente o último fragmento? Tem chance, né? Vamos continuar dando uma olhadinha. Mas eu acho que a gente já completou tudo. Mas antes vamos dar sempre aquela olhadola gostosola. E fugir dos bichos também. Olha o Chocobo aqui. Acho que eu vou pegar ele, velho. A gente já terminou tudo que tinha pra fazer. Vamos lá. Falou! O Gadot falou que a gente não fala nada com ninguém. Então, meio que eu acho que os diálogos... Acho que isso daí foi basicamente uma desculpa que os desenvolvedores deram pra manter os diálogos exatamente iguais, né? Porque eles não vão ficar falando, comentando nada sobre a viagem no tempo, caramba 4. Porque senão os aldeões podem... Todo mundo pode ficar meio maluco, né? Mas não, não tem nada a ver. É só preguiça mesmo. De colocar diálogos diferentes. Não dá pra subir com o Chocobo aqui, pô. Ó, provavelmente vai ser o mesmo diálogo. Exato, mesmo diálogo, eu acho. Não sei, na real. Tá, deixa eu conversar com a tiazinha. Sim, encontrei. I'm sorry it's not much of a reward, but here. Ever seen a rock like this? I found it just over there. Do me a favor and try not to get yourselves hurt. I've got enough patients already. There aren't many people who like to play nurse around here. Heart Prism. Você obteve 50 de 50 pontos só? Mas acho que era, dava pra ter completado naquele primeiro momento lá que a gente fez a missão, né? Não precisava ter completado só agora, mas tudo bem. Heart Prism. As únicas. Peraí, as últimas da oficina Lenora. Vocês não vão acreditar nisso. Mais e mais pessoas em New Bodhan aprenderam magia depois que se mudaram para Cocoon. Se mudaram de Cocoon. Faz sentido que Sarah tenha poderes mágicos, porque ela passou algum tempo adormecida dentro do cristal. Mas quando crianças gritam Fire! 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 E conjuram magias de fogo no ar, você começa a acreditar. Nós perguntamos a Sarah como ela... faz seus truques de magia. E ela disse algo assim, canalizando o cristal de dentro de nós. Seja lá o que significa, seja lá o que isso significa. Bom, talvez alguns mistérios não são para serem compreendidos. Ok, tá falando sobre a galera pegar magia, ter aprendido magia, né? Vamos conversar com alguém, vamos conversar com o Gadot aqui. To think we said goodbye to you guys just a few minutes ago. Back almost before you left, huh? I have a hard time wrapping my head. Journey's not over yet, right? If you got things to take care of in town, go do them. You need something from me? The paths need fixing and the guards need supervising. Caraca. The monster hunting up to us. You just concentrate on finding. To think we say goodbye to you guys back almost. Ok, já tá repetindo. Deixa eu conversar com mais alguém, só pra ver se eles vão comentar alguma coisa diferente. Acho que não vou conversar com os... Vou conversar com a galera que é principal aqui, entre aspas, né? O coadjuvante principal. What are you doing here? Didn't you just step through the gate? So you're back already? Wait, I think I get it. You guys really... So it would make sense that you'd be able to come back whenever... This is so weird. You guys were gone for days and days. But from your perspective anyway, it was only a few moments for us. It's that easy to pop back here, huh? Well, if that's the case, don't be a stranger. Come back. Oh, what's going on? Ok.
Quem será que tem mais coisa pra falar? É que eu não quero conversar com todo mundo, essa é a verdade. Somos um casal de novo? Como assim? Deixa eu conversar com ela. Don't tell me. You guys forgot to pack a lunch? How much luggage can you take with you through that machine anyway? Any security checks in the future? If there's anything you need to take care of while you're here. If not, then get the heck out. Eita, pô. So soon? What happened? Oh, wait, I know. You couldn't stay away from my Nora special, could I regret to inform you that lunch is no longer. Quê? Não tá servindo mais? You guys forgot to pack a lunch? How much luggage can you? Any security? Ah, poxa vida. Ela não pode fazer uma comidinha pra nós? Tudo bem. Acho que vamos estar na hora de ir embora. Sair do jogo, não. Sair, retornar para o Historotrux. Historojux. Beleza. Tá 4x4, tudo completinho, gostosinho. Aqui, em Brescia Ruins. Eu me lembro de um bagulho que a gente tinha que fazer. Não me lembro de dois. Será que a gente vai achar o segundo? Eis a questão. Porque eu lembro que era um que a gente tentou pegar pulando com o Chocobo. Mas tinha mais algum em algum lugar, velho? Eu não me lembro, cara. Eu acho que tinha um local que tava fechado. Será que agora tá aberto? Espero que o Chocobo esteja perto. Peça ajuda ao Moogle. Opa. Mas já? É, sim, você é o único em pânico. Oh, o jogo já tá me ensinando, que eu tenho, já tá me mostrando o que eu tenho que fazer. Tem um buraco aqui na grade, não tem? Tem. Pega lá, Moogle. Ih, a galera veio tudo a ver. Bom garoto. Holding Cell Key. Ah! Do you know New Bodom? The people of Cocoon love the Sim, peraí, cadê? Pra onde que. Cadê o mapa? É pra cá. Pra cá. Aí eu entro aqui. E agora eu posso vir aqui, velho. Porque eu tenho a chave. Ah! Obviamente, né? Eu destranquei a porta. Pra que eu iria vir aqui se não fosse pra destrancar a porta? Escancar a porta. Teve 10 Italian chips. Será que isso aí é bom? Espero que seja, né? Será que eu tô forte o suficiente pra entrar nessa área? Porque essa área aqui, eu imagino que seja uma área bem mais forte do que a área que a gente tava enfrentando aqui nessa região, né? Já que a gente só poderia abrir agora que a gente tem o poderzinho do Moogle. Que, na verdade, a gente poderia ter liberado até bem rápido se a gente tivesse ido... Opa, tem um item ali. Se a gente tivesse ido direto pra missão do Snow, né? Não! Ai, droga. É difícil... Ah, sério mesmo? Eu ia me posicionar melhor pra tentar acertar a espada no bicho, acabou que não consegui, né? Tudo bem. Nossa, ele... Nossa, os bichos são muito fracos. Os bichos são muito fracos. Mas ainda deu bastante itens, né? Não vou reclamar, não. Bora, Mogo. Bora. Quem é o Mogo? Você é o Mogo. Army Common... Com device. Que bicho mais estranho. Não fale assim dele. Aqui o outro portal. A gente não tem como liberar, né? Um artefato chave pode ser usado... Ah, eu tenho o artefato. Eu achei que eu não teria o artefato. Agora eu acertei, pelo amor de Deus, né? Também não sou tão vesgo assim, né? O legal e o ruim ao mesmo tempo, né? Vamos explicar melhor. Porque o legal e o ruim ao mesmo tempo é que o Behemoth, ele ataca inimigos diferentes aos que eu e o Noel ataca. Isso é bom e é ruim ao mesmo tempo. Eu acho que eu vou aumentar o Ravager do Noel, velho. E vou... colocar ele como um Ravager. Você obteve Buffer Bow. É uma arma pra Sarah. Caraca, você te deu atacar 2. Aumenta de... Quanto que tá? Tá 111,288. Vai pra... 128,294. E aumenta você te deu atacar 2. Isso aqui, se eu não me engano, recarrega levemente os medidores de cada vez que o inimigo é atacado. Muito legal, velho. É melhor que a minha arma e ainda tem uma habilidade especial que minha arma não tinha. Muito bueno.
Gostei bastante. Relaxa aí, galerinha. Fiquem quietinhos. Opa, esse bicho aqui é chato. Vamos ver se a gente consegue matar ele rápido. Nossa, tem dois kits whatever pra ajudar ele. Nossa, ele dá um wound damage. Cara, é muito legal quando ela dá esse overkill nesses bichinhos e pede desculpa, velho. É muito engraçado. Nossa, a gente bate 20. Esse cara é muito resistente, né? Pior que ele tem 1200 de vida só. Ele é muito resistente. Você tá doido. Mas morreu. Beleza. Tem nada aqui, velho. Tem um item aqui, vamos ver o que é. Unicorn Horn. Legal. Tinha mais alguma coisa aqui pra gente fazer? 97% do mapa explorado. Como assim? Ah, e tem aqui. E aqui. Tinha um carinha com uma quest aqui que a gente tinha que entregar uma flor de gelo pra ele, alguma coisa do tipo. Um item aqui que eu não peguei. Poxa, podia ter um chocobo aqui, né? Eu vou ter que usar o portal daqui, galera. E aí eu vou voltar pra cá, porque eu tenho que ativar esse portal, senão não dá certo, né? Vou ter que voltar aqui tudo de novo, só pra poder ativar o portal. Eu vou fazer um cortezinho rápido. Apesar de que eu acho que não posso cortar, porque tem história, né? Quando a gente libera um portal. Deixa eu ver se tem ou não. Novo local desbloqueado. Ruin. Brecha Ruins 300 AF. Ah, é aqui que a gente tem que vir pra pegar o item daquele cara. É o mesmo local, só que tá tudo no inverno, né? É aqui que a gente tem que vir pra pegar o item do cara que tá aqui dentro. A gente pode fazer essa missão primeiro, galera. Que tal? Cara, não liberei nenhum fragmento. Poxa, fiquei chateado agora. Eu achei que a gente ia liberar pelo menos um, né? E o último seria o da missão do cara. A gente liberou os três portais, isso é legal, né? Vou fazer o seguinte, eu vou dar uma procurada aqui. Rapidão. It has me existing in two places at the same time. Someone else's ID is overlapping with mine. I want to know how this works. Caraca, achei uma missão aqui, nada a ver, velho. Encontre o dispositivo de comunicação. Brecha Ruins 5AF Morris está em uma situação difícil. De acordo com a segurança da academia, alguém fora dessa época está usando sua identificação. Encontre o culpado do dispositivo de comunicação duplicado para resolver esse mistério. Olha pra mim. Hey, it's like I have my own private detectives. Imagine. You actually found another me walking around the room. How weird would that be? Nah, it's probably just a tech screw-up. Somewhere out there, there's another communicator with the same ID. Encontro dispositivo de comunicação. Legal. Encontramos uma missãozinha aqui, velho. Eu vou conversar com todo mundo aqui. Ver se a gente acha mais alguma missão. Apesar que não vai dar pra pegar, porque só dá pra pegar duas, né? A gente já tem duas ativas aqui. E aí eu volto e a gente vai lá pra 300 AF lá. Bom, galera, deu uma boa explorada e aparentemente não tem nada que a gente possa fazer ali mesmo. Então, eu acho que as duas missões a gente vai completar aqui. Então, já vamos fazer. Acho que é melhor do que deixar isso aqui pra trás. The ruins crawled with mercenaries and researchers, looking to make names for themselves in what had become an unregulated, lawless district. As the situation continued to deteriorate, all attempts to stem the invasion ended in wasted time and resources. Caraca. 300 years have gone by. Caraca, o governo perdeu todo o controle aqui do lugar, velho, por causa de uma invasão de monstros. Porra. Vamos tentar resolver esse paradoxo aí, então. Eu sei que eu falei que acho que no começo da série eu falei que a gente não ia focar muito nas quests secundárias, mas cara, as quests secundárias são muito boas.
quase não são quests secundárias, tá ligado? Eu poderia manter na main quest? Poderia sim, que é a quest do Snow lá, que a gente vai derrotar o bichão e blá blá. Mas porra, essa quest é muito boa. O cabelo da senhora tá branco. Que porra é essa? Ele é um demoninho? Já abri espaço nos meus bolsos. We're getting paid. I wonder how much. But what are you gonna do with all that gil anyway? Got your eye on something? I'll figure that out once I have the gil, Kubo. First we have to earn it, Kubo. Parece de dinheiro. A gente vai ter que enfrentar seres humanos e monstros, né? Já deu pra entender. Imagino que não tenha outro portal aqui. Eu realmente não vi na hora que a gente entrou. Deve ser só esse portal que a gente veio mesmo. Porque a gente não deve sair daqui pra outro lugar. Cara, tá tudo travado. Inclusive lá na Brush Ruins original, eu não sei como é que a gente vai fazer pra destravar alguns locais. Ah, é um chocobo diferente esse daqui? Chocobos teimosos. Penas vermelhas, caudas lilás. Chocobos teimosos são uma raça rara mutante nascida dos paradoxos. Que legal. Se você se aproximar do chocobo com Gizal Greens em seu inventário, isso vai permitir montá-lo. Entretanto, esta ave gulosa vai continuar a se alimentar de seus greens enquanto estiver montado. Quando ele estiver devorado todas as greens que você possuir, ele vai tirá-lo das costas sem misericórdia e fugir. Caraca! Você pode aumentar o tempo que o chocobo permite você montá-lo se coletar determinados fragmentos. E aí, monto nele ou não? Qual a diferença dele pro normal? Ele tá gritando demais. Mais uma missão? Ok. Recupera o dispositivo de gravação. Brush Ruins 300F. Jonah tem estado ocupado com um crescente número de monstros da área. Ele acredita que há um dispositivo de gravação em algum lugar que deve conter todos os tipos de dados de monstros. Encontre o dispositivo que deverá. Que poderia ajudá-lo a resolver o paradoxo. Não era pra conversar duas vezes com ele, não. Vamos montar nesse bicho aqui só pra ver se ele pula mais alto. Não, ele não pula mais alto, não. Eita, já comeu mais um? Sai. Cara, você viu a música que toca quando a gente tá em cima dele? Que da hora, é um rockzão pesado. Mano, eu acho que a galera tava muito afim de ouvir um rock quando fizeram esse jogo. Nossa, o Chocobo é um inimigo? O Chocobo é um inimigo. Purple Chocobo. Consigo capturar ele, será? Nossa, ele colocou um monte de buff em si próprio. Que isso? Ele tem 25 mil de vida. Olha que bonito ele. Muito bonito. Ele é domável, ele é um sinergista, capaz de conceder Protect, capaz de conceder Shell. Bem legal. Gostei dele. Parece que ele tá se preparando pra dar um ataque muito poderoso, velho. Ou não. É. Caralho! Ele matou o Behemoth! Cara, a gente tem pouquíssimos Phoenix Downs. Vamos usar a habilidade do Behemoth aqui já. Nossa, deveria ter usado... Putz, esqueci que era um botão só. O Slow não é... Não tira o Slow com o Slogan, né, velho? Nossa, que lixo. Na verdade, não tira Slow com Haste, né? Que droga, por que será que eles colocaram uma imbecilidade dessas? Será que a gente vai morrer? Quebramos a defesa dele, matamos. Ganhamos ele, será? Eu acho que a gente ganhou ele, hein?
Ganhamos Purple Chocobo. Cara, gostei dele, velho. Monstros... É que ele é um sinergista, ele não tem cura, né? Eu acho que eu vou colocar no lugar desse carinha aqui, velho. Cadê o Purple Chocobo? Deixa eu ver se ele tem alguma... Onde tá ele? Aqui. Tem alguma habilidade especial? Lança Protect quando o HP está baixo. Não sei se é tão interessante assim, né? Deixa eu ver os status dele. Ele lança Bravery e Vigilance. É legal. E as habilidades dele... Isso daqui causa dano mágico ao alvo e inimigos próximos. Entrada tipo múltiplo. Dano mágico, legal. Mas ele tem muito mais ataque físico porque ele dá dano mágico. Aumenta a força do alvo, facilita a interrupção de ações do alvo, torna difícil de meio... Legal. Cara, acho que eu vou deixar ele assim, desse jeito. Vou colocar ele como principal. Monstros... Cadê? Paradigmas. Cadê, cara? Paradigmas? Tá aqui em cima. Personalizar. Resistência heróica. Ravager, Sentinela, Kate. Vou deixar assim. Pra gente poder trocar face. Legal. Mas acho que não precisa dos buffs, né, cara? Eu acho que a gente mata os inimigos fácil, apesar de que foi difícil pra caramba enfrentar esse Chocobo, né? Ok. Até a roupa é um pouquinho parecida com a dos militares. Não muito. Um chocobo ali. Vamos ver se a gente vai precisar realmente dos buffs do chocobo. Eita porra! Quanto de vida os bichos têm? 6 mil. Cara, eu acho que a gente não precisa dos buffs do chocobo, não. Por que que ele tá todo branco, né? Caraca, olha isso. Olha o dano que o Noel tá dando. É, eu acho que a gente não precisa do chocobo como inicial. Acho que posso deixar ele como secundária. E ganhamos o bichinho já. Cadê? Estratégia, tem que mudar. É que eu imaginei que a gente fosse enfrentar muitos chocobos, né? Mas aparentemente não é a realidade. Então deixa o Behemoth como o principal. Não, não, não. Volta por aqui, não. Mais um chocobo do mal ali. Será que é com esse chocobo aí que a gente vai conseguir pular os negócios das ruínas? Tipo aqui, ó. Eu tenho que pular lá pra ver, né? Nossa, tem todo um caminho por aqui. Onde que a gente apareceu? A gente apareceu aqui. Ah, não dá pra voltar. Só se eu pulasse ali por cima, né? Tá, vou ter que fazer essa batalha. Acho que esses bichos, eles são meio rápidos. Apesar que no primeiro jogo eles corriam de mim, né? E... Tundaga. Morreu. You got it. Potent Engine. Engina. Deixa eu ver se eu consigo usar esse chocobo pra fazer o que eu quero. Comeu. Não. Não consigo. Opa! Desce, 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 desce! Era aqui que eu queria vir mesmo. Chocobo saiu correndo. Labyrinth, selo do portal. Ah, não dá pra voltar não. Interessante. O jogo tá puto. Vamos tentar sair correndo, tentar não fazer nenhuma batalha.
Achei que daria pra pular lá, não deu. Achei que esse chocobo aí seria a solução do nosso problema, mas eu acho que a gente vai ter que pegar alguma outra habilidade pra conseguir pular por cima daquele negócio lá. Talvez uma habilidade de chocobo mesmo, né? Já que tem alguma coisa a ver com... é, com poder ficar mais tempo em cima do chocobo, talvez tenha alguma habilidade nova pro chocobo também, né? Vai saber. Vamos vir aqui por cima. Apesar de que se eu vier aqui por cima, eu vou ter que dar a volta por ali por dentro, ali, do mesmo jeito, né? Então deixa eu vir aqui por dentro mesmo. Acho que o caminho mais inteligente é vir aqui por dentro e aí depois, quando eu chegar lá no final, eu volto. Na real, não faz diferença. Eita! O carinha é gigante aqui. Deixa eu enfrentar ele. Acho que ele é sinergista também. Deixa eu dar uma olhadinha. Não, ele é Ravager. Parece legal. Nossa senhora. É muito legal esse golpe, né, velho? Muito da hora mesmo. Eu acho nice. Quê? O maluco me matou, velho. Ok, esses bichos eles não são fracos não, velho. Cara, eu preciso comprar mais Phoenix Down. Caralho, ele matou o Noel. Vou morrer. Cacetada, velho. Sai de mim. Nossa, pior que todos os itens já estão pegos, né? Mas eu vou ter que passar por todo lugar aqui de novo. Se eu quiser ver se tem alguma coisa nova, né? Já que não vai mostrar no mapa se tiver alguma coisa nova. Ok. Esses carinhas aqui são complicados, hein, velho? Se eu deixar eles explodirem, eu acho que eu vou morrer. Eles não estão nem levando dano. Vixe, Maria. Ok. Nossa senhora, olha o dano que a gente levou. Alguma coisa curou eles. É o raio da Vanilla. Nossa, 12 de vida. Um explodiu ali. É, definitivamente eu não estou forte o suficiente pra essa área. Matou todo mundo. Caraca, os três estão vivos? Os três estão vivos, com pouca vida, mas estão. Ah, já era. Cara, eu não consigo matar ninguém. Simples assim, não consigo. Não dá. Eu tô muito fraco pra essa área. Foi inútil ter vindo aqui, velho. Posso passar correndo por tudo, né? Mas não é o que eu quero fazer. Eu wonder why people waste their efforts picking off monsters one creature at a time. I know a faster way we can get rid of them. We just need a lot of explosives, enough to blow up the entire ruins. Okay. I'm having an explosives expert look into it now. If you happen to run into a mercenary called the commander, can you let him know that I want to speak with him? Ah, a gente já sabe quem é esse cara. Brecha Ruins, 30F. O caçador de recompensa Truston tem uma ideia brilhante de se livrar de todos os monstros na área. Vai explodir todas as ruínas usando explosivos. Ele pediu ao comandante para olhar. Ah, vale como comandante descobrir. Ah, eu acho que eu sei o que a gente vai fazer. Vai destruir aquelas partes onde a gente precisa. A gente vai. Onde não dá pra gente entrar. Ele vai destruir aquelas partes lá. Cara, eu não consigo batalhar com ninguém. Fudeu. Nossa, eu tô muito fraco, velho. Eu tenho. Cristarium. Tem experiência suficiente pra fazer alguma coisa aqui? Tenho 3.500, não vai mudar muita coisa não, velho. Ser bem sincero, não vai mudar muita coisa não. Estar estendido. Não tem mais medidor de CTD. Agora é só pra liberar uma nova classe. Aumenta o número de acessório em 20. Vou aumentar o número de acessório então. Ok, não tem mais dinheiro. Mais dinheiro não, mais coisa. Vou aumentar o Ravager dele. Eu tava aumentando o Sentinela, mas é melhor aumentar o Ravager mesmo. Bem melhor, né? Ok, vai dar pra gente colocar mais um amuleto, será? Eu acho que não, na real.
Muito número de acessório em 20. Pera aí. É isso mesmo, né? Ok. Bom, dá pra gente aumentar os outros bichinhos também, mas acho que não vale a pena. Será que dá pra equipar mais alguma coisa? Deixa eu ver. Acho que ficou com 40 liberada agora, né? Tem 30, com 40 dava 70. Na real tem 20 liberado agora. É isso, né? Exato. Não dá pra equipar nada. O Noah tá a mesma coisa? Não, o Noah tem 30. Vou colocar um Iron Bagel aqui. E só. Vou colocar então. Mais 10% de vida. Tô com 2.043 de vida, enquanto a nossa menininha ali tem 1.175 de vida. Caraca, tô muito lerdo. Meu Jesus! Ah, eu vou ter que fazer a luta. Nossa, eu tava muito lerdo. O que aconteceu, será? Se eu não conseguir matar esses caras, nem quando eu tava... quando eu comecei a batalha... imagina agora. Cara, eu preciso não usar golpes de raio neles. Isso com certeza vai ajudar bastante. Não dá pra fugir da batalha. Porque quem começou a batalha foram eles. Maravilha, né, cara? Uma delícia. Deixa eles matarem o Noel. Morre, Noel. Boa. Começar a batalha usando golpe de raio com certeza não é a melhor opção, Vanilla. Tem 5 inimigos. Os 5 absorvem dano de raio. Basicamente recupera toda a vida deles. Só com um golpe. Não tem problema. Quem é tu? Piscina? Quê? Por que vocês colocaram um cara aqui falando de piscina pra mim? Piscina de criança? Tá me chamando de criança por quê, velho? Tá doido, rapaz? Já salvei o mundo uma vez já. O que você tá correndo aí, doido? Vai tropicar e vai bater o queixo no chão aí e vai voltar chorando pra casa. Vocês eu consigo derrotar, eu acho. Apesar de que eu não vi se tinha um grandão. Tinha um grandão? Nossa, tem um monte de gente! Ok. Acho que não vai dar não, velho. Apesar de que não é 5 bolinhas de raio dessa vez, né? Não sei como é que eu consegui matar o Chocobo naquela vez lá. Não, não, não. Não cura o cara, não. Pelo amor de Deus, Vanilla. Ok. Deixa eu ver se consigo usar um item. Não, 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 não. Pra que eu troquei de... ah, ela morreu. Cara, eu quero muito tentar... tentar reviver ela e tentar matar esses caras. O bom é que quando revive, parece que a gente revive com buffs, né? Legal isso. Não sei se é o Ponyx Down que eu tô usando que faz isso ou... qualquer vez que eu reviver vai sempre acontecer isso, né? Bora. Não morre, Vanilla. Por favor, não quero usar mais um Ponyx Down, tenho pouco. A situação tá crítica. É o último carinha. Vamos ver quanta experiência que a gente vai ganhar. 285 de experiência. Que lixo, cara. E ganhamos o Circuitron. Legal. Aqui pra gente voltar pelo mesmo caminho que a gente fez, né? Que a gente poderia ter feito, na verdade. Vamos conversar com o carinha lá já. Ficar correndo em todas as batalhas vai ser bem ruim, porque eu vou ficar perdendo experiência e não vou conseguir ficar mais forte, né? Isso é bem, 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 bem ruim. Vou conversar com o tiozinho ali. E eu acho que a gente vai meio que já terminar nossa senhora, esse vídeo por aqui, velho. Sem fazer a quest mesmo, porque o vídeo já deve estar meio grande. Eu acho que eu consigo matar esses caras, né? Pelo amor de Deus. Esses caras eu consigo. Por favor. Será que eles dão bastante experiência? Eu tenho que confirmar isso aí também.
Deixa eu ver. Ah, não vi. Maravilha. Vamos conversar com o carinha aqui. Oh, you want to know how the investigation is going, don't you? According to my calculations, if we were to blow up the entire ruin, there's a chance. Turns out we can't just blow up entire engine city willy-nilly. Too bad. What about? Oh, I almost forgot to tell you. I found something strange when I was including my findings in the report. Do me a favor and make sure this gets to your client. Commander's report. Tá, não vai dar pra explodir esse lugar então. Porra, que droga, velho. Eu achei que ia dar. Vamos terminar o vídeo por aqui, galera. Depois a gente continua, no próximo episódio, a gente entrega lá a quest pro carinha. Não sei o que eu vou fazer, cara. Eu preciso farmar, mano. Incrivelmente eu preciso farmar, porque eu tô muito fraco pra essa área. Tipo, mas muito, muito fraco mesmo, porque eu não consigo nem matar os inimigos. Então a situação tá difícil, velho. Tá bem difícil. Agora a gente tem uma vantagem contra aquelas bolinhas de raio lá, porque a Vanilla já sabe que elas são fracas contra... Elas não são fracas, na verdade, contra raio, né? A gente vai continuar e vai descer lá embaixo pra entregar o coisa pro cara. Apesar de que a gente, de certa forma, não precisa nem ficar batalhando, né? Como vocês sabem, a gente pode simplesmente sair correndo que nem um louco, igual a gente tava fazendo até agora. Mas eu quero fazer as batalhas, pelo menos algumas, pra poder continuar evoluindo nossos personagens, mesmo que aos pouquinhos, né? Então é isso, galera. Muito obrigado por quem assistiu o vídeo até aqui. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam, por favor, de deixar o seu like, porque isso é muito importante, de verdade. E é isso. Valeu, falou, espero vocês na próxima e fui!